Olá, alunos do segundo ano. Hoje estudaremos matemática, aula 5, terceiro bimestre. Para a aula de hoje, vocês precisarão pegar a apostila do terceiro bimestre, lápis e borracha. A apostila do terceiro bimestre, lápis e borracha. Já pegaram a apostila do terceiro bimestre? Então abram na página 328. 328. Já encontraram página 328? Então vamos começar. Unidade 10, o trem de ferro, suas experiências, laboratório. Vamos ler agora um poema sobre um passeio de trem. A viagem de trem. E vocês poderão perceber que neste poema as palavras imitam o barulho da passagem do trem. Vamos começar. Trem de ferro. Café com pão, café com pão, café com pão. Virgem Maria, que foi isto, maquinista? Agora sim, café com pão, agora sim. Voa a fumaça, corre cerca. Aí, seu foguista, bota fogo na fornalha, que eu preciso. Muita força, muita força, muita força. Trem de ferro, trem de ferro. Oh! Foge, bicho, foge, povo. Passa ponte, passa poste, passa passo, passa boi, passa boiada, passa galho, dingazeira, debruçada no riacho. Que vontade de cantar. Poema Trem de Ferro, Manuel Bandeira. O trem foi passando, foi cortando os caminhos, passando pelas fazendas. E tudo isso foi visto pelo caminho. Vinícius e Guilherme chegaram da escola bastante entusiasmados com o poema que aprenderam, Trem de Ferro. Ao ver a empolgação dos filhos em recitar o famoso poema de Manuel Bandeira, a mãe decidiu levá-los a um passeio de trem, já que eles ainda não haviam andado nesse tipo de transporte. Ao chegarem à estação, os meninos ficaram muito empolgados com o movimento, o som e a quantidade de pessoas que transitavam de um lado para o outro. Quando o tão esperado trem chegou, eles subiram e se acomodaram nos assentos, próximos à janelinha, porque não queriam perder nenhum lance desse passeio. Ah, então a mãe levou os meninos para passear de trem. Eles ficaram tão empolgados, queriam tanto conhecer um trem, passear de trem, que acabaram fazendo o passeio. Página 329. À medida que o trem avançava, descortinava-se a beleza presente na natureza, e a cada estação o movimento se repetia. O mesmo barulho e as diversas pessoas que subiam e desciam dos trens que por ali passavam. Depois de algumas paradas, ao chegar à última estação, Vinícius olhou para Guilherme e perguntou: afinal, quantos passageiros desceram na terceira estação? Então agora vamos calcular. Os meninos querem saber quantos passageiros desceram na terceira estação. Continuem na página 329. Chegou a hora de calcular a matemática do passeio. Situação problema. Vinícius e Guilherme haviam contado o número de passageiros que subiam e desciam em cada estação. No entanto, quando o trem parou na terceira estação, eles se encantaram com a linda paisagem do lugar e se esqueceram de anotar a quantidade de pessoas que haviam descido. Observe as anotações dos meninos e responda às perguntas de Vinícius.
Ah, então eles prestavam atenção sempre. Eles anotavam todas as pessoas que subiam, que entravam no trem, todas as pessoas que desciam, que saíam do trem. Porém, na última estação, eles se distraíram e eles esqueceram de anotar quantas pessoas haviam descido, saído do trem. Na primeira estação, subiram 20 passageiros. Então vamos escrever 20. Porque na primeira estação subiram 20 passageiros. Vou colocar um pouquinho mais para cima. 20 passageiros. Na primeira estação. Na segunda estação subiram 30 passageiros. Isso significa que entraram 30 pessoas nesse trem. 30 pessoas entraram nesse trem, subiram nesse trem. Então vamos somar, vamos descobrir quantas pessoas subiram, entraram nesse trem. Casa da unidade, casa da dezena. Vamos começar pela casa da unidade. Zero mais zero é igual a zero. Não temos nenhuma unidade para somar. Casa da dezena, duas dezenas mais três dezenas, uma, duas, três. Vamos somar. Dois mais três, dois mais três é igual a cinco. Vamos conferir somando as barrinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco. 50. Cinco barrinhas, cinco dezenas, 50. Então, observe, na segunda estação subiram 30 passageiros. Somamos 30 passageiros. E desceram cinco. Ah, se desceram cinco. Cinco passageiros saíram do trem. Se cinco passageiros saíram do trem, precisamos fazer conta de menos. Precisamos tirar estes passageiros. Então faremos 50. Menos 5, porque 5 passageiros desceram, saíram do trem. Casa da unidade, casa da dezena. Começando pela casa da unidade. 0 menos 5. Ah, não podemos fazer, porque 0 não dá para tirar 5. Não temos nenhuma quantidade para tirar 5. Então, o que faremos? Vamos pedir emprestado para a casa da dezena, porque a dezena possui uma, duas, três, quatro, cinco dezenas. Então, uma, duas, três, quatro, cinco dezenas. Vamos pedir uma dezena emprestada. E vamos levar essa dezena emprestada, essa barrinha de 10, lá para casa da unidade. Ah, então, sabe o que temos lá na casa da unidade agora? Lá na casa da unidade, ficamos com uma barrinha de 10. Ficamos com uma dezena. Temos 10. Uma barrinha de 10. Temos 10. Temos uma dezena. E lá na casa da dezena? Na casa da dezena, não temos mais cinco dezenas, porque ficamos com uma, duas, três, quatro. Lá na casa da dezena, temos agora quatro dezenas. Vou colocar uma cor mais escura para a gente enxergar. Quatro dezenas. Então vamos lá, 10 menos 5. Vou trocar essa barrinha
por cubinhos. Então vamos lá. 10, lembra das 10 barrinhas? Vou colocar em cubinhos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10. A dezena me emprestou uma barrinha e eu troquei por 10 cubinhos. 10 tira 5. 10 menos 5. Vamos tirar 5. Vamos tirar 1, 2, 3, 4, 5. Com quanto ficamos? 1, 2, 3, 4, 5. Ficamos com 5 unidades. Que legal! Ficamos com 5 unidades. Ah, e lá na casa da dezena? Temos 4 dezenas. 4 dezenas. Não temos nada para tirar. Vamos continuar com estas 4 dezenas. Copiem a continha. Vou deixar mais bonitinho para vocês enxergarem. E agora precisamos descobrir o que aconteceu neste passeio. Vamos descobrir? Já na terceira estação subiram 25 passageiros e alguns desceram. Ai, ah, agora subiram 25 passageiros. A gente tinha agora certeza de que lá no trem havia 45 pessoas, mas está escrito aqui que subiram 25 passageiros. Subiram 25. Significa que entraram 25 pessoas no trem. Então vamos somar: 45 mais 25. Casa da unidade. Casa da dezena, 5 unidades mais 5 unidades. Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5 unidades: 1, 2, 3, 4, 5. 5 mais 5. Vamos somar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Temos 10. 10 cubinhos. Sabe o que faremos? Vamos trocar esses 10 cubinhos, essas 10 unidades, esses 10 cubinhos, por uma barrinha de 10. Não vamos ter unidades na casa da unidade, porque trocamos todos os cubinhos por uma dezena. Uma barrinha de 10 que levamos lá para casa da dezena. Uma dezena, uma barrinha de 10. E lá na casa da dezena, vamos somar uma barrinha de 10, uma dezena mais 4 dezenas. Uma, duas, três, quatro. Quatro dezenas mais 2 dezenas. Uma, duas. Então, vamos somar. 1 mais 4. 1 mais 4 é igual a 5. 5, guardem 5 na cabeça. 5 mais 2. 5 mais 2 é igual a 7. Vamos conferir contando as barrinhas? Então, vamos lá.
Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sim, temos sete dezenas, sete barrinhas de 10. Ah, então a gente sabe que tem 70 passageiros nesse trem. 70, copinha, continha. Já copiaram? Mas vocês se lembram que lá no problema estava escrito assim, olha, que os meninos eles estavam prestando atenção em tudo, só que eles ficaram distraídos e eles se esqueceram de anotar a quantidade de pessoas que haviam descido. Observe as anotações. Ah, então, eles sabiam que lá na estação, na terceira estação, tinha entrado 70 pessoas. Estavam dentro do trem 70 pessoas. Mas eles esqueceram de contar quantas pessoas desceram. Então, sabe o que eles descobriram? Que 60 bilhetes foram recolhidos na última estação. Todos os 60 bilhetes dos passageiros presentes foram recolhidos pelo fiscal. Eles descobriram que o fiscal foi lá e pegou 60 bilhetes. E o fiscal só pega 60 bilhetes de quem desce. Ah, então não vamos fazer continha demais. Não subiu mais ninguém? Se não subiu mais ninguém, se desceram, vamos fazer conta de menos. Ah, então ele recolheu, ele pegou 60 bilhetes porque 60 pessoas saíram desse trem. Então pensem, nesse trem havia 70 pessoas. 60 bilhetes foram recolhidos. Se esses bilhetes foram recolhidos, significa que ao sair do trem, as pessoas entregaram o bilhete para o fiscal. Ah, então a gente tem que fazer conta de menos. A gente tem que tirar essas pessoas que desceram do trem. Então vamos tirar, vamos subtrair. Casa da unidade, casa da dezena. Agora vamos lá. Na casa da dezena temos sete dezenas, sete barrinhas de 10. Vamos lá, sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Coloquei até aqui para a gente enxergar melhor. Sete dezenas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Mais seis dezenas de passageiros. Seis dezenas de bilhetes foram recolhidos. Então, vamos recolher os bilhetes. Vamos tirar os bilhetes. Pegar os bilhetes das pessoas que desceram. Então, vamos tirar seis. Tirem seis comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aí, tiramos seis dezenas. Quantas dezenas sobraram? Sobrou uma dezena. Ah, mas vamos fazer isso aqui. Sobrou uma dezena. Isso significa que não tínhamos nenhuma unidade para subtrair, nenhuma unidade para subtrair. Temos sete dezenas, menos seis dezenas, uma dezena sobrou. Sobraram 10. 10 bilhetes. 10 pessoas ficaram nesse trem. Copinha, continha.
Já copiaram? Então passaremos à próxima atividade. Faremos página 332. Na página 330 e 331 há um joguinho. Não faremos o joguinho. Então faremos as atividades mais importantes. Página 332. Tem cobra na linha. Este menino, ele vai pular. Ah, e como é que ele vai pular? Ele vai sair pulando? Esses pulos são as contagens. Lembra que a gente já aprendeu contar de um em um, contar de dois em dois, contar de três em três, contar de quatro em quatro, contar de cinco em cinco? Ah, então, hoje vamos nos lembrar desse tipo de contagem. Vamos começar pulando de um em um? Então, esse menino vai pular de um. Vai pular de um em um. Ah, então vamos lá. Imagina que essa seja a linha dos pulos. Ele está aqui. Ele vai pular. Ele está no zero. Ele vai pular. Um. Mais um pulo. Dois. Mais um pulo. Três. Mais um pulo. Quatro. Mais um pulinho. Cinco. Mais um pulinho. Seis. Mais um pulinho. Sete. Mais um pulinho. Oito. Mais um pulo. Nove. Mais um pulo. 10. Mais um pulo. 11. Mais um pulo. 12. Mais um pulo. 13. Nosso coleguinha pulou de um em um. Olha como ficou a nossa reta. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Próxima atividade. Número 2. Guilherme decidiu que seu sapo pularia de dois em dois. No trecho de trilho desenhado abaixo, ele conseguirá ultrapassar a armadilha? Temos uma cobra na casinha de número 35. Se o Guilherme pular de dois em dois, será que ele vai conseguir ultrapassar esta cobra? Pensem. Pensem bem. Imagine que o Guilherme esteja na casa de número 32. Ele está aqui, o Guilherme. Ele vai pular de dois em dois. 32, 32, 33, 34. Chegou na casa 34. Vai pular de dois em dois. 35, 36. Ele conseguiu passar pela armadilha? Sim, já passou pela armadilha. Agora ele vai pular mais uma vez. 36, 36, 37, 38. Ele se saiu muito bem. Ele não caiu na armadilha da cobra. Então você vai assinalar? Sim, ele conseguiu ultrapassar a armadilha. Agora, junto comigo, na página 333. Quais outros pulos Guilherme poderia ter escolhido para ultrapassar essa armadilha? Ah, sabe, ele poderia ter escolhido pular de dois em dois. Vamos escrever. Ele poderia ter escolhido pular de dois em dois. Dois
em dois. Ah, ele também poderia ter pulado de quatro em quatro, de quatro em quatro. Ele poderia ter pulado de seis em seis, seis em seis. E como a gente chegou a esta resposta? Vamos voltar à página anterior. Vamos pular de novo. Então, vamos ver se dá para pular de quatro em quatro. Ele está na página. Estamos na página 332. Imagine que ele esteja aqui. Vamos ver se dá para pular de 4. 32. 1, 2, 3, 4. Olha, chegou na página 30. Chegou na casinha 36. 32. 33, 34, 35, 36. Ele pulou de 4 em 4. Se livrou da cobra. Ah, ele também podia ter pulado de 5 em 5. Olha, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Se ele tivesse pulado 1, 2, 3, 4, 5, ele passaria normalmente pela cobra. E se ele tivesse dado pulos maiores, ele estaria super seguro. 32, vamos contar 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nem cairia na casa na armadilha da cobra. Então, como que a gente chegou a esse pensamento? Voltando e contando os números nos trilhos. Continue na página 333. Atividade número 3, ainda na página 333. Gustavo colocou o sapo marcador na posição inicial e decidiu que ele pularia de 3 em 3. Complete a trilha com os números que faltam. Ah, ele vai pular de 3 em 3. Imagine que essa é a posição inicial. Ele colocou o sapinho dele aqui, esse menino. Vou engrossar a minha caneta. Ele colocou o sapinho aqui. Ele vai pular de 3 em 3. Então, contem comigo, ó. 1, 2, 3. Ah, ele parou aqui. E seguindo a sequência, 13, 14, 15. Ah, ele está no 15. Ele vai pular de 3 em 3. Então, ó. 1, 2, 3. Ele parou aqui, nesta casinha. E que número é esse? 15, 16, 17, 18. Ah, ele parou na casinha 18. Ele vai continuar pulando? Lembrem-se, ele está pulando de 3 em 3. Então, ele vai pular. 1, 2, 3. Chegou aqui. E que número é esse? Vamos contar. 18, 19, 20, 21. E agora? Dá para ele continuar pulando? Não, acabaram-se as casinhas. Ele só pula de 3 em 3 e aqui só tem uma casinha. Então, os números que faltam nos trilhos do trem são: observem a sequência. 13, 14, completem com 15. 16, 17, completem 18. 18, 19, 20, completem 21. E depois há o 22. Ele pulou de 3 em 3. Posição inicial: 13, 14, 15. 13, 14, 15. Um pulo de 3. 15. Vai dar um pulo de 3. 15. 16, 17, 18. Ah, mais um salto pulando 3. 18. Mais um salto pulando 3 casinhas. 18. 19, 20, 21. Mais um salto pulando 3 casinhas. Pulos de 3 em 3. Atividade número 4. O sapo de Mariana pulou de 5 em 5.
Complete a trilha de Mariana. Ah, e agora a Mariana? Já temos aqui o número inicial, 25, 25, 25. O sapo da Mariana vai pular de 5 em 5. Então, vamos pular com a Mariana. 25. 1, 2, 3, 4, 5. Parou aqui. Vamos seguir a sequência? 25, 26, 27, 28, 29, 30. Olha quanto ele pulou. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí você vai fazer o quê? Completar as casinhas. Depois o 25, 26, 27, 28, 29, 30. Você vai completar com as casinhas que faltam. Mas observem o pulo que o sapo da Mariana deu. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ele pulou essas cinco casinhas. Ele deu pulo de cinco em cinco. E agora, será que vai dar para o sapo da Mariana continuar pulando? Ela está aqui. O sapo da Mariana está aqui. Ele vai pular cinco. Um, dois, três, quatro. Ah, ele precisava ter mais uma casinha. A casinha de número 35. Ah, você pode desenhar mais uma casinha. Então a Mariana está aqui, o sapo da Mariana. Ele vai pular. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, e ele chegou em qual casinha? Complete com os números que faltam. Depois do 30 vem o 31, 32, 33, 34, 35. Completem, estou esperando. Esta foi a aula de hoje. Façam as atividades na apostila, completem a apostila e me mandem fotos. Até a próxima aula e um grande abraço.